Não aguentei, tive que fugir. Estou hospedada na praia grande, num hotel onde o Vendor se filmou o estado das coisas. Está tudo mudado, exceto uma sala, mas ainda se sente o ambiente. Trouxe o filme, vi-o aqui na banheira a tomar um banho universal. Foi como entrar na quinta dimensão. Aqui faz muito frio, é muito úmido. Costumo ficar deitada todo o dia no quarto a ouvir o mar e tentar imaginar a vida lá fora, o modo como as ondas batem no perdão. Devem estar marés vivas. Ouço a água passar o muro e a salpicar na piscina. Tento imaginar o verde e o branco, a violência e a revolta do Atlântico, em contraste com o azul perfeitamente imóvel da piscina. O mar que o homem construiu, domesticou, e no entanto, até quando poderá resistir? É uma batalha perdida. A natureza tudo conquistará. O verde e o branco invadem o azul. Sabes, faz-me pensar em ti e em mim. Eu pertenço àquela classe de pessoas eternamente insatisfeitas. De tudo quero mais, de tudo espero mais. Principalmente de mim. Não por ganância, mas por incompetência. Por nunca estar feliz com o que faço ou com o que sou. Mas também esperava mais de ti. Muito mais. A maior parte das vezes vim mascar-me de pessoa feliz, jovial, para conseguir seguir em frente, para sobreviver. O rosto funciona bem, creio, mas de perto. De perto é demasiado doloroso. And you? E tu, que estavas tão perto, so close. Pensei que contigo tudo ia mudar. Everything could change. Não procures. Don't come looking for me. Não te quero ver mais. I want to see you again. Não nos posso perdoar. I can't forgive us. Não, é mentira, no, talvez pudesse. Maybe I could, mas but não I don't want to. Tenho demasiada raiva. There's too much rage inside. Não te quero ver mais. I don't want to see you anymore. Por favor, não venhas. Please don't come. Vou ficar aqui. I'm going to stay here. Quero esquecer-me de mim. I want to forget about myself here. Adeus. Goodbye. Adeus. Goodbye.